A gestão humanizada do Manuel Pinheiro é perseguir as pessoas que, às vezes, não é que é contra ele na política, às vezes é, tem outras pessoas para apoiar e não pode apoiar ele, não pude apoiar ele na época, e eles ficaram com raiva de mim e vieram aqui, quebraram minhas cadeiras tudo, derrubaram a cobertura que tinha, fofaram o chão tudo, arrancaram tudo, virou uma bagunça aqui. Agora já fizemos a calçada, já calcemos, já tudo, que chegue as pessoas, né? E fica colocando na televisão propaganda enganosa, mentindo para as pessoas que está tudo bem, que as policlínicas estão funcionando, e não está, não é verdade.